prejudicar o Grêmio na estreia da Libertadores. Lucas Colar, Internacional na Copa Sul-Americana. O Internacional faz quantos pontos aqui, Colar? Inter, não, tem que falar de tudo aqui, né? O programa da dupla Grenal, né? Vamos, Colar. O Inter é... Vamos lá, né? Eu tava... Eu ontem fiz a empatia que o Ribeiro tava dizendo, né? Então tava lendo as tabelas, né? Da Federação Gaúcha, da CBF, da Conmebol. Você falou do Paulo Pires, fiz um levantamento dos jogos do Internacional e cheguei na conclusão que o Inter não vai usar nenhuma vez o time titular na Sul-Americana. E ainda assim classifica em primeiro. Bom, é um grupo com muita dificuldade, né, o Gamba? Belgrano é um time forte na Argentina. Tá sendo irônico. Não, o Belgrano é um jogo difícil, né? O primeiro jogo, estreia, peso da estreia. Pro Belgrano e tal, aquela coisa toda. Mas depois, né, com todo o respeito ao Real Tomayapo e ao Delfim, né? O Inter tem condições de passar com tranquilidade sem usar o time titular nessas partidas. Interessante essa leitura, hein? Vou deixar pro Ernest, mas olha como o mundo é engraçado, né? O The Strongest é duríssimo, 3.600 metros, óbvio que essa é a dificuldade. Mas o glorioso Tomayapo aí ganhou do Strongest recentemente. É que não tem altitude, né? Esse é o grande 1800. Ponto em relação ao Real Tomayapo. Não, isso pra ver o nível técnico do The Strongest, né? O ponto aqui da discussão é o seguinte, o Inter, Alexandre Ernst, passa em primeiro, ou tem condições de passar em primeiro, abrindo mão do seu time titular. Tu, se, por exemplo, fosse fazer um exercício de empatia, de tu novo. Diz também que... Tu, pensando, por exemplo, daí, posso ser colorado. Vamos né? lá. Tu eu faria 18 pontos, hoje. É isso? Tô gostando disso. Tá, vai nessa que eu colorado. Faria... Com força máxima ou com o time o reserva? Gamba colorado. Com força máxima. Vou dar um exemplo, tá? Vou dar um o exemplo. O Colar disse vou que um pode passar em primeiro com o time Belgrano reserva. Belgrano e Inter é as vésperas de uma eventual final do Campeonato Gaúcho no Beira-Rio, né? Perfeito. O jogo time da reserva volta. Na Argentina em aí depois pega o Tomayapo no Beira-Rio antes de pegar o Bahia na estreia do Campeonato Brasileiro em casa. Então, dois jogos seguidos no Beira-Rio. Não esquece que tu é torcedor do Inter e que tu vai jogar 38 finais do Brasileiro. E aí o Delfim fora é depois de pegar o Atlético Paranaense no Sintético e antes de pegar o Atlético Goianiense em casa, no estádio Beira-Rio. Depois vai a Bolívia para pegar o Tomayapo, depois de pegar o Cruzeiro fora e antes do Juventude em casa, pelo Brasileirão. O Delfim tu pega em casa, depois do Juventude e antes de ir a Cuiabá, para pegar o Cuiabá pelo Campeonato Brasileiro. E fecha contra o Belgrano em casa, depois de pegar o São Paulo no Beira-Rio e antes de viajar a Salvador para pegar o Vitória. Muito bem. Primeiras duas rodadas, nenhuma dúvida, Internacional aqui vai priorizar o Campeonato Gaúcho. Sem dúvida. Vai priorizar a aldeia, de São Pedro do Rio Grande do Sul. O senhor falou da aldeia, para voltar acredito. A conquistar um título estadual, tanto contra o Belgrano lá em Córdoba, chegando na final, né? Bom dizer, tem jogo segunda-feira, 9h30, com o Juventude. Vamos pensar uma questão. Vamos pensar uma questão. Só que depois aqui, Colar, desculpa, Ernest, depois aqui, quando o Inter vai intercalar com jogos do Campeonato Brasileiro, total do Brasileirão. Vai depender muito dessa arrancada aqui. Daqui a pouco encaminha realmente uma classificação que passa um de cada grupo. É que aqui embaixo tu faz seis, passar direto. E aí é que o Inter vai dosar. Beira-Rio contra o Delfim e Belgrano, talvez não precise nas duas últimas nesses rodadas. Nesses dois primeiros jogos, mesmo que eu concordo contigo, tá? Que de repente tem a questão do Inter priorizar as finais do Campeonato Gaúcho. Viu como foi mais fácil para ele simpatizar com o Inter? Não, mas ele tava melhor no outro interpretação. Pois é. Foi mais mas difícil. É que a grande questão aqui é assim, ó. Vamos botar o time descaracterizado do Inter? Beleza. Time descaracterizado do Inter com Borré no ataque, Fernando, Thiago Maia no meio campo, o menino Bernabé, né? Alejandro, né? O Alexandro. Bernabé na lateral esquerda. Eu vou te dar o time tu do Inter. Tu tem Hugo Malho. Tu vou tem te dar o time do Inter pra estreia. Pode ser? Pode. Vai. Antony. Ok. Se o Rocher estiver recuperado, senão vai ser o glorioso... Diego? Diego, tá? Duvido. Não, é o Antony. Vai o Antony em todos. Antony, Igor Gomes, Malo, Robert Renan e o Bernabé. Thiago Maia, Fernando. Ah, retrancão? Tá? Córdoba? Thiago Maia, Fernando, tá? Na direita, aí vai depender. Gustavo Prado. Pode ser o Gustavo Prado, com o Bruno Henrique, com o Gustavo Prado fazendo meio, o Wesley e Alário. É um baita elenco. É um baita elenco. É um baita elenco. É um baita elenco. É um Borré. É um Borré. Não era um Alário, é um Borré. Pode dar o teu braço a torcer, Diogo. É um baita elenco para ser primeiro na fase de grupos da Copa Sul-Americana. Mas é por isso que eu estou dizendo. Quando tu coloca ali, mas o Inter está priorizando o Campeonato Gaúcho. Na verdade,